Bem-vinda sabiamente, é um prazer vê-lo aqui. Hoje veremos algumas citações de Montesquieu que podem revolucionar sua vida. Mas antes de irmos, deixe seu like e sua inscrição, isso me ajuda muito a continuar. Avante sabiamente. Os homens sentem uma grande atração pela esperança e pelo receio, e uma religião sem inferno nem paraíso não poderia agradar-lhes de modo algum. As viagens dão uma grande abertura à mente, saímos do círculo de preconceitos do próprio país e não nos sentimos dispostos a assumir aqueles dos estrangeiros. Uma máxima admirável: nunca mais falar das coisas depois de elas já estarem feitas. A vantagem do amor sobre a libertinagem é a multiplicação dos prazeres. Quando vou a um país, não examino se há boas leis, mas se as que lá existem são executadas, pois boas leis há por toda a parte. A ignorância é a mãe das tradições. Até a virtude precisa de limites. Se a mulher nos ama, até as nossas insuficiências nos desculpa, mas se não nos ama, não desculpa nem as nossas prioridades. A corrupção dos governantes quase sempre começa com a corrupção dos seus princípios. As leis inúteis debilitam as necessárias. O estudo foi para mim o remédio soberano contra os desgostos da vida, não havendo nenhum desgosto de que uma hora de leitura me não tenha consolado. A amizade é um contrato segundo o qual nos comprometemos a prestar pequenos favores a alguém a fim de ele nos prestar grandes. Nas mulheres jovens, a beleza supra o espírito; nas velhas, o espírito supra a beleza. Só se conhece o que se pratica. Para obter êxito no mundo temos de parecer loucos, mas sermos espertos. A injustiça que se faz a um é uma ameaça que se faz a todos. Se quiséssemos ser apenas felizes, isso não seria difícil, mas como queremos ficar mais felizes do que os outros, é difícil, porque achamos os outros mais felizes do que realmente são. Quanto menos os homens pensam, mais eles falam. Liberdade é o direito de fazer tudo o que as leis permitem. Um homem que ensina torna-se facilmente teimoso, pois exerce a profissão de um homem que nunca erra. É uma infelicidade ser tão breve o intervalo que medeia entre o tempo em que se é jovem demais e o tempo em que se é velho demais. A devoção encontra, para praticar uma má ação, razões que um simples homem jamais encontraria. A sisudez é a amadura dos parvos. Não gosto de Deus, porque não o conheço, nem do próximo, porque o conheço. Normalmente, são tão poucas as diferenças de homem para homem que não há motivo nenhum para sermos vaidosos. A liberdade, esse bem que nos permite desfrutar dos outros bens. É preciso saber o valor do dinheiro. Os pródigos não o sabem e os ávaros ainda menos. É uma infelicidade que existam tão poucos intervalos entre o tempo em que somos demasiado novos e o tempo em que somos demasiado velhos. Os leões têm uma grande força, mas esta seria inútil se a natureza lhes não tivesse dado olhos. Um império fundado pelas armas tem de se manter pelas armas. A maioria dos homens é mais capaz de grandes ações do que de boas. O amor da democracia é o da igualdade. Verdade num tempo, erro num outro. Devemos chorar as pessoas à nascença, e não a quando da sua morte. É uma experiência eterna de que todos os homens com poder são tentados a abusar. Um homem não é infeliz porque tem ambições, mas porque elas o devoram. O que não for bom para a colmeia também não é bom para a abelha. Correndo em busca do prazer, tropeça-se com a dor. A adversidade é nossa mãe, a prosperidade é apenas uma madrasta. Nada devemos fazer que não seja razoável, mas nada também de fazermos todas as coisas que o são. A honra quer dizer o preconceito de cada pessoa e de cada condição. A própria virtude precisa de limites. Qualquer homem é capaz de fazer bem a outro homem, mas contribuirmos para a felicidade de uma sociedade inteira é parecermos-nos com os deuses. O que vulgarmente faz que um pensamento seja grande é dizer-se uma coisa que nos conduz a muitas outras. Num Estado, isto é, numa sociedade onde há leis, a liberdade só pode consistir em poder fazer-se o que se deve querer e em não estar obrigado a fazer o que não se deve querer.
Os oradores dão-nos em cumprimento aquilo que lhes falta em profundidade. Quando se corre atrás do espírito, apanha-se a tolice. Há tantos vícios com origem naquilo que não estimamos o suficiente em nós, como no que estimamos mais. Não ser amado é uma desventura, mas deixar de sê-lo é uma afronta. Qualquer povo defende sempre mais os costumes do que as leis. As repúblicas acabam pelo luxo, as monarquias, pela pobreza. A honra tem assim as suas regras supremas, e a educação é obrigada a respeitá-las. Os princípios são que nos é sem dúvida permitido preocuparmos-nos com a fortuna, mas que nos é absolutamente proibido fazer o mesmo com a nossa vida. Sempre vimos boas leis que fizeram com que uma pequena república crescesse, transformarem-se depois num peso para ela, depois de grande. A luxúria é como a avareza, aumenta a sua própria sede com a aquisição de tesouros. O receio aumenta-nos os desgostos, tal como os desejos os prazeres. Todos os homens são bestas, os príncipes são bestas que não estão atreladas. Parece, meu caro, que as cabeças dos homens mais notáveis minguam quando se reúnem, e que onde há mais sábios, há também menos sabedoria. Os grandes grupos prendem-se tanto aos momentos e aos vãos costumes, que o essencial não vem senão depois. Uma coisa não é justa porque é lei, mas deve ser lei porque é justa. O governo é como todas as coisas deste mundo, para o conservarmos temos de o amar. Em qualquer magistratura, é indispensável compensar a grandeza do poder pela brevidade da duração. O desejo de igualdade levado ao extremo acaba no despotismo de uma única pessoa. Não deve fazer-se pela via da lei o que pode fazer-se pelos costumes. Nunca tive desgosto algum que uma hora de leitura não dissipasse. Se eu conhecesse alguma coisa que fosse útil à minha pátria, mas prejudicial à Europa, ou que fosse útil à Europa, mas prejudicial ao gênero humano, considerá-la-ia um crime. As leis conservam o crédito não porque sejam justas, mas porque são leis. Quase todas as monarquias foram instituídas na ignorância das artes e destruídas porque as cultivaram demais. Alguém a quem prestamos pequenos favores, esperando receber em troca favores maiores. Todos os maridos são feios.